E aí, molecote? Agora o bagulho vai ficar louco, hein? Se tentar subir, eu vou derrubar! O mutante tá na área! Se ligou? Mutante tá na área! É hora do show! O mutante chegou! Mutante tá na área! E vem te motivar e te transformar! Mutante tá na área! Se levar e bora crescer, e as meninas enlouquecer. Mutante tá na... Vem, monstro! Hora do show! Salve, galerinha do canal Bodybuilder Junior TV, beleza? A câmera tá pra cá. Beleza, tudo bem? Como é que vocês estão? Vocês estão de boa? Eu tô de boa. Seguinte, galera, antes de assistir esse vídeo aí, deixa aquele like monstro pra nós, beleza? Esmaga esse like aí, meu. Esmaga esse like, porque o vídeo de hoje tá foda, eu tenho certeza que vocês vão gostar. E uma dica muito importante que você precisa saber. Esmaga o like aí. E aí, mais um vídeo começando aqui. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão de boa? Eu tô de boa. Seguinte, galera, hoje a gente vai falar exclusivamente sobre o catabolismo e o anabolismo. Vocês sabem o que é isso? Não sabem? Senta aí, prepara seu shake de whey protein aí. Senta aí, assiste o vídeo aí com nós aí, beleza? Então vamos lá. Pra você que quer ganhar... mas antes de falar sobre o vídeo, vocês gostaram da minha vinheta nova, né? Ficou da hora, né? Deixa sua sugestão aí, o que vocês acharam da vinheta, se ficou legal, se precisa mudar alguma coisa, né? Eu sei dando sugestão aí, deixa sua sugestão aí, o que vocês acham, certo? Se vocês querem que acrescente alguma coisa ou corrija alguma coisa, né? Sempre tem alguma coisa pra corrigir, deixa aí nos comentários aí que a gente vai avaliar e vai ver e vai corrigir, beleza? Então vamos lá, voltando aqui a falar, para você que quer crescimento muscular, hipertrofia muscular, você tem que saber, é muito importante você saber o que é o catabolismo e o anabolismo, certo? Um é de ganho, certo? E o outro é de perda, certo? Então vamos lá, catabolismo e anabolismo. Muitas pessoas que treinam, certo? Que treinam não só para ficar gigante, igual eu, né? Ou que treinam, que o objetivo seja crescimento muscular, tem que ficar atento com o catabolismo, certo? Então, vamos lá, separei uma sequência de dicas fodas aqui para vocês e a gente vai falar exclusivamente sobre o catabolismo e o anabolismo. Vamos embora. Catabolismo e anabolismo. O nosso metabolismo celular se divide em duas partes, catabolismo e anabolismo. O anabolismo é o processo de armazenamento de energias e síntese de nutrientes, o que acarreta na construção do tecido muscular. Um exemplo desses processos é a síntese de proteína dentro dos músculos, a partir dos aminoácidos. Isso ocorre principalmente após o treino. Quando ingerimos a quantidade necessária de proteínas e carboidratos, este processo não é só responsável pelo crescimento do músculo, mas também pela regeneração e manutenção de outros tecidos e órgãos. Um papel importantíssimo que o anabolismo faz acontecer, entendeu? Então, para você ter um anabolismo, que é o crescimento muscular, consuma sempre os nutrientes como proteínas, que é o nutriente principal do músculo, que o músculo precisa para entrar em crescimento, carboidrato, o corpo precisa para manter seu nível de energia ativo. Sem carboidrato, seu corpo não tem energia, né, para você treinar. E consuma sempre as vitaminas também, que são sempre importantes, entendeu? Você consumindo as proteínas, os carboidratos, as vitaminas e os minerais, você vai estar dando favorecimento, muito favorecimento, e você vai estar dando mais, tipo, um combustível a mais para o seu corpo entrar em fase de anabolismo e crescimento muscular. Então é sempre importante vocês, certo? Consumirem
a nossa proteína e o nosso carboidrato, beleza? Porque sem eles não vai, é que nem um carro. O carro ele precisa do que para andar? Ele precisa de gasolina, entendeu? Sem a gasolina, o carro não anda. É a mesma coisa no nosso corpo. Sem proteína, sem carboidrato, o nosso músculo não tem como crescer, entendeu? Não tem como, não vai, não adianta. É isso aí, todo mundo quer a forma mais fácil, mas infelizmente não tem como. Já o catabolismo é o lado oposto, o lado diferente. É, podemos dizer assim que o anabolismo é o crescimento muscular, a construção do músculo, certo? E o catabolismo é a destruição do músculo. Vem para destruir tudo aquilo que você suou para ganhar. Mas ouça atentamente o que você deve fazer para evitar o catabolismo, que é a destruição muscular, e para você continuar mantendo seus treinos ativos. Se você é uma pessoa que bebe, cara, reduz o consumo de álcool, entendeu? O álcool ele tem um efeito catabólico muito grande, entendeu? Ele não vem para favorecer você em nada com o seu crescimento muscular. Pelo contrário, ele vem para tirar tudo aquilo que você ganhou devido à sua composição não ser boa para o nosso crescimento muscular e nem para o nosso músculo, entendeu? Outra dica importante também, faça sempre repousos. Se você expõe seu corpo a muita atividade física intensa, o que, que vai acontecer? Você vai estar dando prioridade para o catabolismo, que é a destruição muscular, e vai estar dando menos prioridade para o anabolismo, que é a construção muscular, entendeu? Então, faça sempre repousos, não expõe seu corpo a atividades muito intensas, entendeu? E outra dica importante também, vocês devem sempre ficar atentos. O seu treino ele tem que durar em média de 1 hora a 1 hora e 20 minutos no máximo. Mais que isso, você não vai estar ganhando, você vai estar perdendo, entendeu? Porque você vai estar expondo seu corpo também a muita atividade física, entendeu? Meu treino é 1 hora só por dia e mais nada, entendeu? E chegar 1 hora você já vai estar treinando ali, dando intensidade para o músculo crescer, vai estar recrutando fibras. 1 hora já é o necessário para você trabalhar o músculo, entendeu? Para você manter o seu ganho treinando em 1 hora já é o suficiente, entendeu? E também, outra coisa importante também que vocês têm que tomar cuidado é não dormir mais do que 8 horas, entendeu? Porque se você dorme mais do que 8 horas, você vai estar expondo o seu corpo em jejum, entendeu? Por exemplo, se você dormir 10 horas, você vai ficar 10 horas em jejum, entendeu? Seu corpo vai ficar 10 horas sem nenhum tipo de nutriente que ele precisa para manter o anabolismo. É onde vai correr o catabolismo, ele vai comer o próprio músculo e vai ter a destruição muscular, entendeu? E outra dica importante também, que vocês têm sempre que ficar atentos, consuma sempre de 3 em 3 horas, entendeu? Que é importante, pelo menos alguma fruta, pelo menos, entendeu? Porque se você não consome nada, por exemplo, se você só faz 3 refeições ao dia, você vai estar você não vai ter tanto resultado assim. Por quê? Porque você vai estar consumindo menos nutriente que o seu corpo precisa para manter o estágio de anabolismo ativo, entendeu? O corpo precisa de nutriente, galera. Infelizmente, sem nutriente, o seu músculo não cresce. Entendeu? Família Shake, Império Insano, segura esse hit. Preparei as anilhas, que ele chegou. Triturador de fibras, grande senhor. E para o seu ganho de massa magra, consuma sempre as proteínas, certo? Proteínas vocês acham de origem, de duas origens, animal e vegetal. A de origem animal você acha no frango, na carne, no peixe, no ovo, no peito de peru também, entendeu? E de origem vegetal vocês acham em ervilhas, vocês acham também em proteína texturizada da soja, certo? No mercado tem isso daí, tem mercado tem essa proteína, é riquíssima em proteína, certo? A proteína da soja. E também vocês acham em diversas, como couve,
tem uma proteína, é rica em proteínas também. Vocês acham diversas verduras como folhas, são folhas, é, por exemplo, não só a couve, também tem o brócolis também, entendeu? E costuma sempre as proteínas de origem animal e vegetal, que vai ajudar bastante na sua construção de massa magra. E a proteína é o nutriente principal do músculo, como eu falei para vocês, entendeu? E consuma bastante também o carboidrato, que é um combustível para o seu corpo ganhar energia, entendeu? Sem carboidrato você não tem energia para treinar, entendeu? Carboidrato vocês acham diverso, tem bastante alimentos que são ricos em carboidratos, você já até deve saber, mas tem muitos alimentos que são ricos em carboidratos, como arroz, como macarrão, como batata doce, né? Todo mundo já sabe, né? A batata doce é um carboidrato de índice glicêmico baixo e carboidrato de índice glicêmico alto, tem a batata normal também. Vocês acham também, principalmente, na mandioquinha, salsa, na mandioca também tem bastante carboidrato, entendeu? E sem falar dos alimentos, também tem os suplementos, que também são ricos em proteínas e carboidratos. Os suplementos ricos em carboidratos, que vai te ajudar bastante a ter um nível de energia a mais, tem o malto, né? Não sei se você já tomou malto. Malto tem bastante carboidrato, é um carboidrato complexo. Tem a dextrose também, tem o axemase, certo? Tem diversos suplementos também que são ricos em carboidratos. É que se eu ficar falando aqui, eu vou ficar falando a noite toda, porque tem vários, né? Qualquer dúvida também vocês mandam aí pra mim. E os suplementos ricos em proteínas, todo mundo já sabe que tem o whey protein, tem a albumina, certo? Que é proteína extratada da clara do ovo, e o whey protein, que é proteína extraída do soro do leite, entendeu? E tem outros tipos de suplementos que também tem proteína, entendeu? Que se eu ficar falando todos também, né? Vou ficar aqui a noite toda. Entendeu? O catabolismo ele age nessa função, entendeu? Se você não consome nada, seu corpo ele fica sem combustível para ele, por exemplo, andar, entendeu? Então, o que que é o catabolismo? O catabolismo ele é quando seu corpo está sem nutriente e seu corpo ele precisa de nutriente. E se ele não acha o nutriente, o que que vai acontecer? Ele vai comer o próprio músculo. E ele vai usar o músculo como fonte de energia. É onde você vai estar perdendo a sua massa magra e vai ser onde você vai estar tendo dificuldade para ganhar a sua massa muscular, entendeu? Então, consuma sempre as proteínas, os carboidratos, os nutrientes e as gorduras também, que são importantes, porque o corpo sem gordura, sem proteína, sem carboidrato, ele vai tirar do quê? Ele vai comer o quê? Vai comer o músculo, entendeu? E aonde você vai ver que você não vai estar tendo mais resultados, entendeu? É isso aí, galera. O catabolismo ele acontece isso mesmo, assim mesmo, quando você não ingere a alimentação adequada que precisa para manter o anabolismo. Ele acontece quando você consome muito álcool, certo? Ele acontece quando você fica muito tempo sem comer, certo? E ele acontece principalmente quando você treina muito, descansa pouco. E acontece também quando você sai do seu treino e não come nada, entendeu? Essa é a parte que, se você sai do seu treino e não come nada, não ingere nenhum tipo de nutriente, aí vai ter o catabolismo, que é a destruição muscular. Porque após o treino, é recomendável que, para favorecer o anabolismo, que é o crescimento muscular, você pelo menos tome o suplemento whey protein, né? Antes, né? Após o treino, e antes você consome uma refeição pré-treino, entendeu? E após o treino você costuma também, faça uma refeição pós-treino, entendeu? Porque você vai estar dando combustível a mais para favorecer o crescimento muscular, e pós é onde você vai repor o que foi gasto no seu treino, entendeu? E é isso aí, galera. Catabolismo é a destruição muscular, certo? O anabolismo é a construção muscular, certo? E
Costuma sempre vitamina C, entendeu? A vitamina C ela tem um papel importante para controlar o hormônio cortisol. Isso aí eu já falei no vídeo anterior, mas vou retomar aqui no vídeo para falar para vocês. Que a vitamina C, ela também é importante para controlar o cortisol. O cortisol é um hormônio de estágio de catabólico, um hormônio catabólico. E esse hormônio é liberado após o treino. Quando você treina, você treinou lá intenso, ok? Seu treino foi muito pesado hoje. E a partir desse momento, quando você acaba o seu treino, é onde vai estar tendo o hormônio, o seu corpo vai estar liberando o hormônio cortisol, hormônio de estágio catabólico. E é onde vai procurar um nutriente que ele precisa para manter o estágio de anabolismo e a energia ativa. Se ele achar, ele vai consumir. Se ele não achar, você vai perder o que você sumou para ganhar, entendeu? Então, é isso aí, galerinha do canal Bodybuilding Junior TV. Espero ter ajudado vocês na sua construção muscular. Agora a gente vai postar sempre vídeos de rotinas. A rotina de um futuro atleta bodybuilder, né? Profissional. Quem que não sonha estar lá um dia no Olímpia, né? Quem que não sonha, velho? Meu sonho, mano. Puta que pariu. Se o seu sonho é esse, deixa esse like aí, monstro pra nós aí, beleza? Curte o vídeo. Vou postar mais vídeos aí essa semana eu vou fazer vídeo de diário. E nos vídeos de diário a gente vai destacar diversas informações para vocês manterem seu estágio de anabolismo ativo, beleza? Então é isso aí, galerinha, eu vou ficando por aqui, beleza? Espero ter te ajudado. Se você tem alguma dúvida, você deixa aí nos comentários. Se liga que tem coisa vindo por aí, meu. Bodybuilding Junior TV, ajudando a você a crescer. Vem, monstro! Hora do show! Bora! Cada lado 60 quilos, treino de louco, parceiro. Meu esporte eu levo a sério. Durmo muito, como muito, pra alcançar o meu sucesso. Estudo treinos de noite, super.